mais uma vez boa tarde. Vou fazer o meu papel. Como é que estás, companheiro e amigo Daniel? E para ti, ó Fernando, nasceste-se pobre, agora é rico. Atrás de ti vou andando, olhei e para cá nunca fico. Mas muito o Fernando trabalha. Ó prometido não se falha, ó prometido não se falha. E eu seguindo na matéria, Daniel, olha, eu sou rico na carteira de miséria. Fernando, se tiver saúde, se Fernando, se tiver saúde, a vida podes melhorar. Olha, és um homem solteiro, a vida põe-te a passar. Se arranjares uma mulher rica, tu podes te governar. Tu podes te governar. Não te metas em confusões, é que o anjo casar bem é como o Euro Milhões.
carreira e nunca mais faço nada. Se a mulher tiver muito dinheiro, com ouro comprei marfim. Com o belo corpo que tenho, ela trabalha para mim. Gastar cabedal nessa não tivestes mal, nessa não tivestes mal. Fui tão tolo no casar que não ouvi alguns conselhos que às vezes me queriam dar. Oh Fernando, não estou a brincar. Quem é arranjando uma mulher rica, depois pode viver bem. Nem que ela seja feia, não nos deve preocupar, que depois com o dinheiro delas levamos as bonitas passear. Ser fiel. O dinheiro não iluda, Daniel, repara bem. O dinheiro não iluda, que quem tiver bom viver, amigos, tem muita ajuda. Sabeides que uma mulher, seja pelo mundo além, uma grande riqueza se souber portar bem. Fernando, tu falas bem. Fernando, tu falas bem. És filho da natureza. Quem tiver uma mulher séria tem uma grande riqueza. Uma mulher vale uma fortuna, mesmo sendo elas modernas. Já dizia o meu avô, tenho uma quinta entre as pernas. É por isso, meu Fernando, é por isso, meu Fernando, que a vida faz-me pensar. Da tua vida melhorar. Tu estás numa tarde de azar, estás numa tarde de azar. Daniel, meu amigo, olha essa quinta que falas, não te metas nesse perigo. Tratar bem, deve de lhe dar comida e também de lhe dar amor. Se não tem logo um par de cornos, ou o Daniel cantor. Tanta experiência. E olha, sou homem casado e cá faço os meus planos. Eu já estimo a mim.
dúzia de anos. Mas a mulher é muito manhosa, elas não são todas iguais. Muitas põem os cornos aos homens por eles lhe dar mimo a mais. Fernando de Celorico, artista na desgarrada, mas tu e assim ensinas a tua, que és tão belo camarada. Mas não amimes demais, um conselho te vou dar, porque estas mulheres de agora nos homens gostam de mandar. Passa na casa contigo. Agora, meu Daniel, tu trata bem tratada, se que tal até trazerás na tua cara esmurrada. Quando tu te portas mal, esta vai para a mão gedoura, levas, olha, já porrada com o amigo lá da vassoura. Às vezes gosto que ela me deia umas pancadinhas de amor, umas pancadinhas de amor. Na vida, coitado de quem, da tua não vou falar nada. Há um bocado disse à mãe: quem és um mocinho solteiro e sabes bem os caminhos, ainda não faças isso, por ora é só uns beijinhos. Eu já vi que sois fraquinhos, eu já vi que sois fraquinhos, e que tendes pouco saber, que é que te interessa, colega, o que eu com ela vou fazer. Isso a ti não te interessa nada, dou-lhe beijinhos no rosto e até lhe dou outra coisa, se acaso estiver bem disposto. Agora tu, Daniele, pintas e alguns são pardais, disseste-se muito bem que não somos todos iguais. Às mulheres não se pode dar, colega, mimos demais. Eu canto nos arraiais, tu já decorasses essa. Olha,
comece já a resmungar. Oh, Fernando de Celorico, isso é só depois de casar. Que em solteiro é só festinhas, é tudo a namorar. Mas depois do casamento é que vêm os problemas e acabam-se as falas mansas, às grandes e às pequenas. Tens umas ideias morenas, tens umas ideias morenas, e tens um saber sobraçado, uma casa bem falada, dá valor por todo lado. Sempre mulher bem tratar. E depois olha o remédio, às vezes é tomba de aturar. É verdade, se calhar eu sei que tu não és tolo, Fernando, meu camarada. Vou parar quando eu quiser, que agora ninguém manda nada. Já vim a segunda vez por falta de cantadores. Agora paro quando quero, estou a mentir, meus senhores. Oh, Fernando de Celorico, quem é pobre nada tem. Tu continuas solteiro, que aí é que tu estás bem. Aí é que tu estás bem. Agora vou-te dizer, levas a mulher a passear, mas tenho o pai para lá manter. Tenho o pai para lá manter. A ti não te custa nada, e agora o casar é parolo nesta vida enganada. Ouve-me esta camarada, ouve-me esta camarada, repara no que te digo, pelo que diz o Daniel, tu já estás arrependido. Casaste-se, és pai de filhos, dás-lhe sustento que é pão. Quem casa e é feliz, amigo, tá tudo bom. Eu não sei se ainda vou casar, depende de uma aliança. Ainda não pedi à namorada, nem tenho essa confiança. Mas se um dia casar, prometo tratá-la bem. Se acaso ela der valor, eu dou-lhe valor também. Agora tu, Daniel, já vi que estás arrependido. És tu que mandas ou és mandado? Não sei lá desse artigo. Já não sou aprendiz, já sou pai de duas filhas, sou casado e sou feliz. Ainda sou à moda antiga, sei de cor a salva rainha. Sou casado e sou fiel, e é sempre só com a minha. Mas vejo na televisão notícias sempre a dar, anda tudo divorciado e parece que gosta de andar. Já vejo homens com homens tantas vezes a beijarem. Havia de cair uma bomba e essa raça toda a arrumar. Gente boa, vou parar e
isto é na brincadeira, somos todos filhos de Deus. Isto é na brincadeira, há tanta miséria no mundo, ando aí uns de beira em beira, vou parar para não faltar ao respeito ao senhor Alexandre Pereira. É o nosso apresentador, é um homem com categoria, está à beira do senhor Guilherme, também com muita fisiologia. São os dois locutores de rádio, estão a ouvir o Daniel, vieram ouvir as cantigas nas terras de Penafiel. Tu foste um homem fiel, tu foste um homem fiel e um cantador verdadeiro. És um homem com bom papel, mostra ser um bom parceiro. Agora cada um que os cria, meus amigos como os tem. Quem tem filhinhos tem tudo, quem tem riqueza guardada, e quem tem essa filosofia, canta como eu a desgarrada. Daniel, muito obrigada, fizestes bem o teu papel, deixamos as nossas quadras para o povo de Penafiel. Eu também já me vou embora, sou cidadão português, e como ainda é cedo, vamos dar a outros vez. Mais uma vez obrigados, tenho uma quadra ordeira, e como disse o Daniel, tenho uma quadra ordeira, também vou obedecer ao amigo Alexandre Pereira. Um abraço fica para todo, fica para o feio e para o bonito, e volta daqui ao bocado o Fernando de Celurico. É já. És um homem que eu acredito, senhor Alexandre, é só mais uma. Eu sei que és obra-prima, obrigado, Pereirinha, tocador da concertina. Oh, tocador da concertina, pois não nos chameis malucos, desculpem passar o tempo, mas é só por alguns minutos. Agradeço a ti, Nuno, e à junta da freguesia, por fazer esta festa hoje e ao povo dar alegria. E pode estar descansadinho, rapazes e raparigas, que podem falhar cantadores, mas não hão de falhar as cantigas. Que somos como o carro a gasóleo, quando o motor está quente, o que custa é aquecer, depois nós cantamos sempre. Sente boa, obrigado, o Daniel não se ilude, para vós um forte abraço e que Deus vos dê saúde.